Na live de ontem, eu fiz uma live falando sobre Adão Negro e eu comentei na live sobre a fala do Ricardo Rente, que ele faz um vídeo lá no Cinemol e ele está impressionado que um negro tem uma mansão. Um negro tem uma... Como assim um negro tem uma mansão? E a frase dele está lá falada, está rolando na internet. E aí ele diz que não faz sentido na história um negro ter uma mansão. Ele falou isso, tá gravado. E como eu disse no meu vídeo, ele estava na casa dele, de meia, na casa dele não, estava aparecendo na casa de alguém lá, de meia, tranquilo, confortável. Então ele soltou essa, confortável. Ninguém obrigou ele a falar nada, ele não estava bêbado, ele não estava aparentemente alterado por droga nenhuma. E ele soltou que ele achava que a mansão era do senhor Destino. E ele ficou impressionado por ser uma... Ele não conseguiu entender, fazer sentido na cabeça dele que a mansão era de um preto, de um cara de cor, de um afrodescendente. Na cabeça dele, ele não conseguiu. Eu acho essa fala horrorosa. Eu acho essa fala asquerosa. Porque é um racismo que existe na sociedade, que o preto não pode ter coisas boas. A gente tem, além do preto, a gente tem o problema do pobre também, né? O Brasil, no momento em que os pobres começaram a ter dinheiro para comprar passagem de avião, os ricos começaram a reclamar que os pobres estavam transformando o aeroporto de São Paulo em rodoviária. Porque a gente tem essa cultura racista e preconceituosa de que o pobre não pode ter dinheiro e que preto é pobre. Isso é um racismo estrutural, isso tá na cabeça das pessoas, tá? Precisa ser mudado, as pessoas precisam entender que não é assim. Tem gente que acha que o pobre não pode ir pra Disney, sabe? Por quê? Porque é pobre. Isso faz parte de um preconceito. Isso é um preconceito arraigado principalmente na classe média. Isso é, porque eu ganhei um pouco de dinheirinho, o cara que é preto não pode ter tanto dinheirinho. Tem até um caso que passou no Fantástico agora, de um cara no apartamento dele lá, o cara preto, e tem uma vizinha que odeia ele porque ele é preto e tá morando no mesmo lugar que ela. Isso faz parte do racismo estrutural que está na cabeça das pessoas. E o Ricardo Rente tem esse racismo na cabeça dele. Eu, na live de ontem, eu comentei que quem é racista não acorda racista. Não é que nem gripe. Olha, eu acordei hoje mal, eu tô gripado. Ai, eu acho que eu tô racista hoje. Mas amanhã eu já tô curado, tá? Amanhã eu já tô curado. Foi só um dia que eu peguei uma gripe. Racismo não é gripe. Racismo está na cabeça da gente. A gente tem isso. Eu sou branco. Eu sou classe média. Eu já cometi atos que eu me arrependo. Eu tenho um amigo que ele tem origem... Ele é filho de italiano com uma negra. E eu nunca olhei para ele como se ele fosse preto, porque não acho, nunca achei. Eu posso dizer assim, porque eu não sou racista, então eu olhava para ele como um igual. Eu nem parei para pensar que ele era preto, nunca, na minha vida. E uma vez ele contou uma história para mim que ele, do segurança do supermercado, ficou perseguindo ele porque ele tem as origens afrodescendentes dele. E eu falei para ele que eu nunca tinha visto ele como preto. E ele falou, isso é racismo. Isso se chama colorismo. Porque de acordo com a cor da pele, você acha que o cara que é mais preto, como é que eles falam? O retinto, ele é o preto. E o cara que é mais clarinho não é. Isso é uma forma de racismo. Aquilo explodiu a minha cabeça de uma maneira, porque eu nunca parei para pensar que eu estava sendo racista em não perceber que ele era preto. Que isso é uma forma de racismo. Tipo, aquele lá é preto, você não é. Você faz essa distinção natural. Isso me incomodou de uma maneira, porque eu estava sendo racista. Seguindo a lógica da explicação dele. Isso me incomodou de uma maneira gigantesca, porque eu achava que, por não achar que ele era preto, eu não estava sendo racista. E eu estava, de alguma maneira. E eu tenho isso em mim. Eu cuido muito disso. Eu não quero que meus filhos sejam assim. Não quero que meus filhos tenham essa referência. Não quero que os meus filhos pensem dessa maneira. Eu assumo os meus erros. E eu quero melhorar. Eu quero ser uma pessoa melhor com isso. Isso me deixa até emocionado. E quando teve a fala lá do cara que falou que preto não pode ser rico, me incomodou pra caralho. Me incomodou pra caralho. Me incomodou pra caralho. Pra caralho. E
Aí ele mandou uma desculpa, dizendo que o problema são os outros. Ah, porque vocês tiraram de contexto a minha fala. Tiraram de contexto o cacete. Tirou de contexto o cacete. Você foi racista. Assuma que você foi racista. Ah, porque o problema é que as pessoas têm inveja de mim. Aí ele solta uma... Ele piora a situação falando que as pessoas têm inveja dele. Ah, porque os decenautas têm inveja de mim? Porque eu vou no tapete vermelho da DC. Gente, eu, nerd rabugento. Eu sou quando saiu Mad Max, a Warner trouxe 5 mochilas de Mad Max das gringas. Ela deu 5 mochilas de Mad Max para 5 pessoas no Brasil. E eu sou uma dessas pessoas que recebeu essa mochila. Eu ia participar dos almoços de final de ano da Warner. Eu não teria inveja de uma pessoa que é convidada pro tapete vermelho. Eu não falaria de alguma pessoa, de ninguém, porque ela foi pro tapete vermelho. Oh, a pessoa foi pro tapete vermelho, ela é melhor que eu, vou ter inveja. Tem inveja porra nenhuma, não tem inveja disso, não tem inveja de quem vai pra quem é convidado pra cabine e eu não sou, não tem inveja nenhuma. Eu tenho dinheiro pra ir pro cinema assistir um filme, eu não preciso ir pra cabine, eu não preciso ir pra tapete vermelho. Isso é a pior desculpa que alguém poderia falar. É a pior desculpa que alguém poderia falar. E aí ele fala, não, porque eu sou, olha pra mim, olha pra minha pele, eu sou preto. É a pior desculpa. O cara foi racista. O cara foi racista, o cara colocou a palavra, colocou todas as letras no que ele falou. O preto não pode ser rico. E isso é um racismo estrutural, como eu disse. No Brasil a gente tem esse preconceito. O pobre não pode entrar no aeroporto, o pobre não pode ir pra Disney. O Paulo Guedes falou isso. Ah, vai visitar o Brasil, você não precisa ir pra Disney. Isso é um problema de estrutura, isso é um problema de sociedade. É um problema da nossa vida. E, Ricardo Rente, você é racista. Não importa se você é preto ou branco, a sua atitude foi racista. Entenda isso. Ponha na sua cabeça e seja uma pessoa melhor. Como eu tento ser uma pessoa melhor. Ponha essas coisas na cabeça. Vocês que estão assistindo, a gente tem atitudes. Porque o racismo estrutural está aí. A gente vive, a gente foi criado numa sociedade assim. Essas coisas acontecem. Só que a gente não pode deixar que aconteça. A gente não pode deixar que aconteça. E a desculpa do racista foi pior do que o soneto. A culpa é de quem tem inveja de mim. Eu não vou pedir desculpa. Quase subiu nas tamancas. Eu não vou pedir desculpa. Eu tenho a minha vida, eu construí a minha vida. Eu não vou pedir desculpa pra ninguém. Sabe, essa é a pior das desculpas. A pessoa não entender que ela tem a semente na cabeça dela. Ela tem. E ela falou num momento confortável da vida dela. Ela falou num momento em que ela estava tranquila. Ela falou num momento em que ela se achou segura o suficiente para falar daquilo. Não importa o quanto você já defendeu, o quanto você já fez, o quanto você já lacrou, como dizem por aí, que eu não sou essa pessoa, eu não sou de direita de jeito nenhum, eu sou muito mais de esquerda do que de direita, mas as pessoas precisam ter empatia com o próximo. Você aprende empatia com a vida, sabe? Eu vou tentar ensinar empatia para os meus filhos, e a gente aprende empatia com a vida. Então, se você um dia, vocês que estão assistindo, um dia forem racistas, às vezes a gente é sem querer. Às vezes acontece. Acontece mesmo. Mas assuma aquilo e aprenda com aquilo. Evolua com aquilo. Não joga a culpa nos outros. Quando você age errado, não são os olhos dos outros que você tem que se preocupar. Você tem que se preocupar com a sua própria imagem, o seu próprio caráter. A culpa que você vai sentir. Se você não sente culpa, é porque você tem muitos problemas. Você que não sente culpa, você tem muitos problemas. Você que apoia esse tipo de coisa, você tem muitos problemas. Você que não tem empatia com as pessoas que estão vivendo na sociedade do seu lado, você tem muitos problemas. Não importa se é rico, se é pobre, se é preto, se é branco, se é japonês ou se é anão. Se você não tem empatia com o próximo, você não deveria nem viver em sociedade. Eu acho que a gente tem um pacto civilizatório. A gente tem que respeitar o próximo. O meu direito acaba quando começa o direito da próxima pessoa. E o ser humano parece que está perdendo isso. A gente está passando por uma fase horrorosa nesse momento em que é mais importante o seu umbigo. É muito mais importante o seu umbigo. Não deveria ser. A gente vive em sociedade e criar uma sociedade melhor é bom para todo mundo. Sim, Ricardo Rente, você é racista. Aprenda com seus erros. Mude, reflita. Se você não refletir, você vai continuar sendo racista. Aprenda com seus erros.
Não quero que ninguém seja cancelado na internet. Não quero. Eu falei na minha live de ontem. Não conheço a pessoa. Eu não conheço a pessoa. Eu não tenho relacionamento com a pessoa. Eu nunca vi o trabalho da pessoa. Estou julgando pelo pouco que eu vi. Mas o pouco que eu vi não foi tirado de contexto, como ele diz. Está lá. Está colocado lá na fala dele. Ah, porque eu quis explicar que os roteiristas não colocaram um desenvolvimento decente do personagem para explicar como é que ele ganhou o dinheiro dele. Não. Não, não é esse o contexto. O contexto é que você não aceita que um preto seja rico. Esse é o contexto. O contexto é esse. Você não aceita que um preto seja rico e isso te incomoda. E ficou claríssimo na sua fala. Pessoas, sejam pessoas melhores, tá? Sejam pessoas melhores, porque a vida já não é fácil. A vida já não é fácil. Quando a gente acaba tretando e brigando e reclamando e xingando o próximo, a coisa começa a ficar ainda pior. Se a vida não é fácil, gente, vamos ser legal com todo mundo, vai ser legal com o motorista do ônibus, não precisa, na hora que você tá dirigindo, não precisa buzinar e xingar, sabe, o cara tá trabalhando, não precisa olhar feio porque o carinha que coloca as suas compras no mercado demorou para chegar no seu caixa. Cara, vai lá e põe a sua compra na sacolinha. São coisas simples do dia a dia. São coisas simples do dia a dia que a gente precisa fazer, que a gente precisa ter empatia, que a gente precisa viver em sociedade. É horrível viver em sociedade sabendo que as coisas não são legais. E, sim, você preto pode ser racista. Você pode. Se você tem origem, você pode ser, sim. Entenda isso, aceita isso e mude na sua cabeça. E vocês todos que estão assistindo aqui, quase 200 pessoas aqui, vocês todos que estão assistindo aqui, pensem no próximo. Pensem em ajudar o próximo. Pensem nas pessoas que precisam, tá? Porque as pessoas que precisam, precisam. Elas existem num mundo em que existe a desigualdade. Ajudem as pessoas.